E também tem uma questão que eu quero trazer para a conversa com vocês dois, que é essa capacidade da, da linguagem não verbal. Né? A gente acaba prestando muita atenção meramente na linguagem verbal e esquece um pouco que existe toda uma gama, toda uma amplitude de coisas que são ditas de, uma, de, de maneiras não verbais. Então, por exemplo, eu lembro, Cláudio e Hobbes, de ter uh, discussões, por exemplo, com, com algumas mulheres, com amigos e tal, e que a pessoa reage de uma forma agressiva. Por exemplo, você me diz algo e eu pego e faço... Puf! E a fala, você está me agredindo. E a pessoa fala, mas eu não falei nada. Você, sim, mas é tem uma, isso, pequ... olha... uma pequena parte da comunicação que é verbal. Todo o resto você pode expressar uhum. de uma maneira não verbal, né, Cláudio? É, é golaço isso, porque é exatamente isso. E isso tudo pode ser ensinado desde criança, gente. É. Porque quem já não sofreu com essa situação que você acabou de fazer, certo? A pessoa tá... É, o corpo inteiro dela, é de, de maneira, de, de maneira a, negativa em relação a você, né... É, e aí, tem um dado assim que é muito interessante. É, que, que esse dado, acho que está no livro que eu escrevi com o Christian, é, o palhaço psicanalista. Christian Dunker, Dun Dunker né? Uhum. É, o Dunker. Olha é, que dado interessante! Que se junta com o que vocês acabaram de falar. É, e para mim é surpreendente. Quando tem, Sobretudo quando tem emoção envolvida, 55% do que a gente está comunicando é corpo hum. expressões faciais até. 38% é a melodia da voz. É, César. César, é só melodia, a palavra é a mesma. Uhum. E só 7% é a palavra. Uhum. 7% do que a gente está comunicando é palavra. Todo o resto não é palavra. No entanto, a gente valoriza demais a palavra. Como se fosse um cetro de poder a palavra. Né?